levantar a vaca. Ai! Bora! Espera aí, vamos falar aqui com o representante dos gaiteiros. Olá pessoal, está tudo bem? Tudo. Sim? Então vocês já andam nisto quase desde manhã, não é? Oi. Já me disseram que chegaram aqui ao meio-dia, é verdade? Ah, mas já vimos Grândola. Já sim, já foram Grândola. Tivemos em Grândola ontem, fizemos lá a abertura daquilo. Abalámos lá meia-noite e qualquer coisa. Ai, pronto, muito cansados. É, isto é sempre a dar-lhe, não é? Sempre a bombar. Se alguém vos quiser contactar aqui pelo Facebook, como é que é? Gaiteiros, Associação... A Associação de Gaiteiros Vasco da Gama, telemóvel 96-130-5843. Força aí, pessoal. Força aí, pessoal, força aí. Vocês animam todo o tipo de festas, tudo, arruadas, tudo e mais tudo alguma arruadas, coisa, né? Animação de ruas, tudo, tudo. Mais tudo. Uma musiquinha aqui para o pessoal, pode vai ser? Já, vamos vai lá, já, vamos lá, vamos vai lá, já vamos lá. É Zé, onde é que está a guitarra, onde é que está a guitarra, de, a guitarra do Camona? Tem isso, toque de elétrico. Eu sei, mas aquela que está boa. Aquela era vá, vamos a mais uma. Vamos a mais uma. Bora aí, puxa aí. Epá, este acorde... Mastros em relíquias, aconselho-lhe ao Admira. Vocês agora vou-vos mostrar como é que o pessoal decora aqui as ruas. Isto é mesmo espetacular. Querem ver aqui? Vou-vos mostrar, aqui a decoração desta linda rua. Olha lá. Olha aqui. Isto é tudo feito à mão. A rua toda decorada. E vamos lá. Tudo feito à mão aqui, em relíquias. É. E aqui temos o mastro, tradicional. Não sei se vocês conseguem ver ali as polpias, no meio das fitas, as polpias. Eu há pouco estava a falar. Isto são polpias ou são alcôncras? Alcôncras, não é? Alcôncras. Tem. É, alcôncras. Isto são polpias ou são alcôncras? São alcôncras. Alcôncras é tradicional aqui em Odmira, não é? Então, como é que isto é feito? Já em Amarlano está vendo lá com os pisados. Já em Amarlano está vendo. Claro! Olha, então como é que são feitas as alcôncras? Olha! Isto é um segredo, não se pode dizer tudo, não é? Mas tem uma massa estaladiça por fora. São duas massas, é feito com duas massas. Dentro é com mel e azeite e pronto, é esses condimentos assim. E a de fora é uma massa simples que tem para arrumar as outras. Mas fica estaladiça. É ótimo, não é? Eu adoro alcôncras. Quero, claro que quero. Bora. Então vamos lá. Vamos lá tratar disso. Traga lá que eu vou filmar aqui os dinos. Pode ser? Desculpa lá. Está bem? Como é que você está? Bem? Boa. A gente convence o nosso amigo Lionel a dizer ali umas coisinhas. Temos que ir lá falar com ele. Vamos lá procurar aqui a alcôncra, que eu quero provar aqui a alcôncra, onde é que ela está? Então fugiu! Ah, foi lá buscar, ok.
Sim, era isso que eu estava a mostrar. Por estes campos fora, olha onde é que está a luz. Vá aí a luz. Só para brincar, vá. SB. Onde é que está? Agora vamos fazer aqui uma magia. Como é que te chamas? Quê? Carlos. O Carlos agora vai fazer uma magia. Querem ver? Já lhe arrastaste a cabeça? Boa. Sim. Vai, ilumina aí o pessoal. Vamos lá tentar aqui a sorte para ver se conseguimos arranjar uma alcunca para vocês verem o que é. Olá! Estamos em direto para o Facebook e eu gostava de mostrar aqui ao pessoal o que é uma alcunca. Alcunca! E até agora onde é que temos a alcunca? Você não tem nenhuma. Não diga que não conhece, Lajinho. Eu conheço, mas as pessoas é que não conhecem, não sabem o que é. Eu adoro alcunca. É muito bom. Mas depois pode-me arranjar uma depois. Ok, obrigado. Obrigado. Ah! Vamos lá provar isto. É para a gente provar. Não podemos provar? Pode. Então isto é assim, tem uma massa estaladiça. Sim, assim. Tem uma massa estaladiça por fora. Sim. E depois por dentro é mel. Azeite. Um bocadinho de bebida, né? Não. Mel, azeite, açúcar amarelo. Ah, açúcar amarelo. E canela. E vamos lá provar. Bora lá. Vão ver? Isto é a textura. Por dentro é um pouco mais mole. Agora vamos provar. Muito bom. Foi delicioso. Muito obrigado. Agora até falo de boca cheia e tudo. Muito obrigado, pessoal. Olha, vou comer tudo. Beijinhos e abraços. Até breve. Até já. Obrigado. Olha, agora sim, leve, claro que sim. Obrigado. Olha, quero pedir uma coisa. Espera aí.